anos, principalmente o ano passado e este ano, o crescimento da empresa e a sustentabilidade da empresa demonstra, de facto, alguma solidez e projeta para um futuro cada vez mais interessante. Portanto, muitos parabéns a vocês todos por aquilo, pelo trabalho que têm feito. Tem sido muito profícuo esse trabalho, portanto, muitos parabéns. Um bom Natal, um Santo Natal e um 2024 com saúde, trabalho e sucesso. O que torna a Motofil diferente são as pessoas. E desejo a todos vós um bom Natal, à família, pai, que desfrutem todos e que 2024 seja um bocadinho melhor, pai, mas que tenham muita sorte e saúde. Eu vos desejo a todos. Obrigado. Festa que eu desejo a todos os colaboradores da Motofila e esta grande família um feliz e santo Natal e um próspero 2024 que promete muito boas notícias. Ho, ho, ho!